A fruta é um alimento muito saudável e importante para a manutenção da saúde. O problema são os preços. E se você acha que elas já estão caríssimas nas feiras, é melhor reconsiderar o seu conceito do que é caro. Meu nome é Priscila Gimenez e hoje vamos apresentar 10 frutas que só os milionários podem comer. Estas belíssimas peras podem ser encontradas na China. O responsável por criar esta forma tão peculiar de pera é um fazendeiro chamado Xin Han Shou, da província de Hebei. De acordo com o mito chinês, se você comer esta fruta mágica na forma de um Buda, você pode se tornar imortal. Para fazer a fruta, os chineses colocam a pera em moldes que se parecem exatamente com Buda. É improvável que esta fruta seja realmente mágica, mas muitas pessoas estão dispostas a pagar $80 por uma peça. Esta maçã é também conhecida como a número 1 do mundo e é também a mais cara, custando no mínimo $21 em outros países, enquanto o preço normal no Japão é de mais ou menos uns $5 por bandeja. Os campos onde crescem essas maçãs são polonizados à mão, e cada maçã é lavada em mel e carimbada à mão. O nome desta maçã é Sekaiichi, que significa o melhor do mundo. Se você ama tangerina, então você realmente vai amar a versão Decoupon. Esta fruta é do tamanho de uma bola de softball e é considerada a mais doce do mundo. Os agricultores começaram a cultivá-las em 1972 e apenas as melhores e mais perfeitas foram cortadas para serem levadas às lojas para venda. Mas há um pequeno detalhe: se você quiser comprar essas tangerinas, terá que desembolsar $80 por meia dúzia delas. Os morangos sem biquí à Queen são os mais belos que existem, e embora pareça estranho, o valor que você paga é meramente pela aparência. Sua cor vermelha é perfeita, a folha no topo é verde escura e tem uma forma requintada. Inclusive, você pode ver as sementes brancas puras que perfuram a pele do morango. Se quiser experimentar um desses morangos, terá que pagar $85 por um pacote com 12. A melancia quadrada é outra fruta cara que é vendida no Japão. Eles crescem em uma caixa, o que lhes dá essa curiosa forma quadrada. O peso médio desta fruta é de 13 quilos. E, incrivelmente, muitas pessoas estão dispostas a pagar o preço exorbitante de $150 por melancia. Se você achou caro, imagina quando souber que eles sequer comem a fruta. Na verdade, ela é usada como decoração para suas casas. O lugar mais conhecido por cultivar esses abacaxis são os Jardins Perdidos de Hellingham, no Reino Unido. Os abacaxis não são tão comuns nesse país, e este jardim é o único lugar onde se pode encontrar em todo o continente. A fruta é toda cultivada em esterco, que por sua vez ajuda que ela cresça e amadureça mais rapidamente. Seu custo é de $1,000 por um único abacaxi, e a mais cara que já foi vendida deste jardim custou $15,000. O nome desta manga se traduz como ovo do sol, porque apesar de não ser exatamente um ovo, ela copia sua forma. Como muitas outras frutas caras, essas também crescem no Japão, e a empresa que as comercializa não traz ao mercado nenhuma que pesa mais de 350 gramas. O motivo ainda permanece um mistério. Geralmente, a primeira safra do ano é leiloada, e o preço mais alto pago por um par de mangas foi de $3,000. Loucura, não? Muitas pessoas que andam pelo supermercado têm o hábito de experimentar algumas uvas, só para saber se elas estão docinhas. Mas isso não é algo que você poderá fazer com as uvas romanas rubi. Elas são cultivadas na prefeitura de Ishikawa, no Japão, e começou a ser produzida em 2008. Desde então, os compradores estavam dispostos a pagar $900 por cada bandeja. Mas isso foi só no início, pois hoje em dia, a bandeja custa em torno de $4,000. Seu tamanho é igual a de uma bola de ping-pong. Esta melancia é muito maior do que a melancia típica que todo mundo conhece, mesmo as brasileiras, que por sinal já são bem grandes. Ao invés da casca verde, ela é completamente preta. Essas melancias são muito raras e crescem na ilha de Hokkaido, também no Japão, e apenas 10 mil são cultivadas a cada ano.
Aparentemente, as pessoas mais ricas adoram coisas raras, então não se importam em pagar 3 mil dólares por uma dessas melancias. Ao contrário de todas as frutas dessa lista, estas bananas não cresceram desta maneira. Na verdade, foram feitas por um artista chamado Keisuke Yamada, que usa bananas para fazer suas esculturas. Apenas uma peça é vendida por vários dólares em exposições, e quem compra está bem consciente de que o produto não vai durar muito tempo, e mais do que muitos outros alimentos, esta vai estragar rapidamente. É inquestionável que esta é uma arte feita apenas para os ricos que gostam de esbanjar. Obrigada por assistir, e se gostou do vídeo, deixe seu like aqui embaixo e inscreva-se no canal, caso não seja inscrito. Você também pode deixar seu comentário avaliando o vídeo.